Oi, eu sou a Joana, esse aqui é o Universo Fangirl e a gente vai falar sobre a saga da Fênix Negra. Se você é como eu, da minha geração, até a geração anterior, ou talvez seja um pouco mais novo do que eu tenho 24 anos, existem grandes chances de você ter assistido a série dos X-Men que passava no SBT, dublado, bonitinho, português, que era o X-Men Evolution. Na verdade, existiam duas séries animadas, X-Men Animated Series, a série animada, e o Evolution, que foi o que eu assisti e a galera assistiu também. E foi durante essa época que eu conheci os X-Men pela primeira vez, quando eu era criança, e eu amava o desenho. Eu amava a Jean Grey, eu amava a Tempestade, a Vampira, o Wolverine, e eu gostava muito da série, do desenho, dos personagens, e poderes, e mutantes, toda aquela vibe de você querer ser diferente, e ter poderes, e salvar o mundo. Aquela ideia que eu cultivo desde criança, de assistir desenhos, e séries, e filmes, com esse propósito, com pessoas, poderes e escolhidos, e ser diferente. E lá no começo dos anos 2000 foi quando surgiu a primeira trilogia do filme dos X-Men, e eu assisti um pouco depois, não assisti logo que eles foram lançados, e depois eles acabaram fazendo o reboot dos X-Men com Dias de Futuro Esquecido, e trouxeram um elenco novo, e trouxeram essa galera mais nova, tanto de idade, quanto, hey, vocês agora são os novos. E aí eles anunciaram, tiveram alguns filmes com esse elenco novo, um filme aqui, outro filme aqui, e eles anunciaram que eles iam fazer um filme chamado X-Men The Dark Phoenix, X-Men A Fênix Negra. E aí eu fiquei com a pulga atrás da orelha, porque... ele, né? É a Fox, é o Bryan Singer, é a mesma galera que tava por trás da primeira trilogia, e eles não acertaram 100%, então eu fiquei um pouco preocupada. E aí eu falei, ah, mas pelo menos eles vão fazer a coisa deles, né, longe da Disney. Aí nisso tudo, nesse meio todo, o filme passou por regravações, ele foi adiado, o filme da Fênix Negra, que estreou ontem, quinta-feira, dia 6 de junho, aqui no Brasil. Eu ainda não fui assistir. E passou por essas regravações, a Disney comprou a Fox, você tá tendo uma ideia, assim, de que eles vão, né, acabar com o universo dos X-Men na Fox como eles eram, pra que a Disney tenha autoridade daqui uns anos. Eu acho que ainda a Disney vai esperar pelo menos uns 2 anos, 2, 3 anos pelo menos de lançamento, pra lançar os X-Men. Eu acho que eles vão dar uma esperada. E, pelo menos eu acho que é a coisa mais esperta a se fazer, dar um tempo. E eu acho que eles vão usar esta saga, e acho que é por isso que foram feitas as regravações, pra realmente encerrar o arco dos filmes dos X-Men na Fox e realmente passar, sabe, pra Disney daqui pra frente. E se você for preparar, né, cara, pra pensar nesse ponto de vista, a saga da Fênix Negra é uma boa ideia para este fim de universo, né? Eu não vou dar grandes spoilers e contar várias coisas do quadrinho. Eu acho que a saga da Fênix Negra é uma saga muito boa de ler, eu gosto bastante. Então, no começo eu fiquei confusa, porque tinha personagens e coisas do universo dos X-Men que eu não conhecia, e eu parti pra ler a Fênix Negra, então eu fiquei deslocada. Mas nomes e personagens e universo... Ou seja, ler quadrinhos, começar a ler quadrinhos é algo confuso, ainda mais quando personagens existem há muito tempo. As pessoas perguntam porque eu começo a ler as histórias que acabaram de ser lançadas, tipo Miss Marvel ou quadrinhos novos, né? Mas se você não sabe o que que é, eu vou resumir o começo, o que que é a ideia dessa história, desse arco, pra personagem da Jean Grey, que pelos trailers dá pra entender que tá sendo muito mais fiel à história de origem da Fênix Negra do que o primeiro, a trilogia dos X-Men foi. Nos quadrinhos, ao retornar de uma missão espacial com os X-Men, a Jean Grey acaba absorvendo uma grande quantidade de radiação solar, e aquilo faz com que todos os poderes dela de telecinese e telepatia sejam explorados ao último. Ela acaba se tornando a mais poderosa dos mutantes, a mais poderosa dos X-Men, e ela acaba acessando poderes que ela não tinha, e eles acabam chamando essa tal dessa identidade, esse ser, esse algo que a tornou mais poderosa, essa... E muitas vezes existe essa identidade de, tipo, a Jean Grey e essa outra identidade, que é a Fênix, né? E elas acabam se tornando uma. Em alguns momentos ela não consegue controlar cada parte, fica naquela... A história nos quadrinhos vai lidar com essa dualidade. Agora eu sou a Fênix, eu sou a Jean Grey, eu consigo lidar com os meus poderes.
E logo que ela retorna na missão, ela usa os poderes dela. E ela fica tentando controlar e fica naquela indo e vinda. E nos quadrinhos, essa vem a parte complicada. Várias entidades, pessoas querem manipular esta força, esse poder, querem manipulá-la. E conseguem, fazendo com que ela cometa atos, assim, inacreditáveis e uma demonstração de poder incrível. E infelizmente, ela acaba, vamos dizer assim, sem dar muito spoiler, machucando pessoas. Inclusive os próprios X-Men, né? E aí fica uma briga entre os X-Men e outras pessoas, porque eles ficam, mas ainda é Jean Grey, mas ela matou pessoas. Ah, meu Deus, ela não estava em controle dos seus poderes. Vamos tentar falar com ela. E fica pra lá e pra cá. E de você tentar lidar com essa entidade tão poderosa. No filme anterior dos X-Men, que é o Apocalipse. É o Apocalipse, né? X-Men Apocalipse. Eles estão enfrentando o Apocalipse. E ela tem um momento em que a Jean Grey tem uma mega transformação. Ela usa o poder dela. Nesse momento, a galera do filme fez todo um efeito e você vê atrás dela como se fosse uma fênix. É meio que a ideia de que ela já tinha uma capacidade pra esse poder. A Jean Grey tinha esse limite. Ela nunca usou todo o poder dela. E ela entra em contato com essa entidade, esse poder, e agora ela tem acesso a isso. E pensa, se nos quadrinhos ela matou uma galera e você quer começar um novo universo, um X-Men pós isso, a melhor forma é você realmente com um arco, com o ser mais poderoso dos X-Men, o X-Men mais poderoso, realmente matar uma galera e causar toda uma tensão. Se você vai acabar, então acaba mesmo chutando a porta e acaba com esse universo. Faça com os X-Men o que Vingadores Ultimato, Guerra Infinita e Ultimato fez com o universo da MCU. Fala, beleza, a gente vai encerrar esse arco. É como se fosse realmente uma timeline diferente. Nessa timeline, a Jean Grey ficou louca com todos os seus poderes e tudo aquilo aconteceu. Enfim, acabou-se este arco. E aí você abre possibilidades para outros universos. Outra coisa que eu achei meio estranha na trilogia inicial dos X-Men é que eles colocam a Jean Grey num triângulo amoroso com o Ciclope e o Wolverine. E assim, eu nunca fui muito fã do Ciclope. Esse mocinho que tem a nova versão, é o mocinho que fez, acho que jogador número 1, se eu não me engano. Até que eu aceito ele, mas até então eu achava muito difícil na série animada, na primeira trilogia, gostar do Ciclope. E eles jogaram a Jean Grey ali no meio pra ser um triângulo amoroso. Às vezes acontece de você não saber lidar com personagens femininas, não é mesmo? Hollywood tem problemas às vezes. Quadrinhos têm problemas. Quadrinhos, Hollywood, mangás, livros. Tem muita gente por aí que às vezes não sabe lidar com personagens femininas muito poderosas. E aí ela fica nesse triângulo amoroso, eles jogam ela de um lado pro outro. Mas nas raízes dos quadrinhos, a relação tá entre ela e o Ciclope. É importante. E eu lembro que eu achei estranho já fazerem a Fênix Negra agora, porque esses novos X-Men, eles acabaram de se conhecer a galerinha jovem lá, os adolescentes, assim. E isso inclui o Ciclope e a Jean Grey, que já acabaram de se conhecer, e eles teriam que já estar em um relacionamento amoroso pra você entender a intensidade do relacionamento deles e a vontade dos X-Men, do Ciclope, ter um papel muito importante em, tipo, mano, não quero que ela morra. Eu amo ela muito, entendeu? Então, de você ter essa intensidade de um amor, é diferente quando você já tem um relacionamento mais longo e acabou de acontecer, então, dessa intensidade. E eu só assisti o primeiro trailer, eu não quero spoilers, eu não quero que tenha essa experiência estragada, então se você é da pessoa que não gosta de ver vários trailers, todos os trailers, ou trailer final, tudo bem, estou aqui com você. Ela dá pra entender que o professor Xavier, ele deu uma limitada nos poderes dela, que talvez tenha apagado, modificado a memória dela sobre os pais dela. E pode ser que ela se revolte, porque eles são as duas pessoas com poderes de telepatia, né, poderes aqui, telecinese, então pode rolar esse conflito, e ele é importante pra saga dela, nos quadrinhos, assim como o Ciclope. Ele é o cara que nos quadrinhos tenta controlar ela, tenta controlar a Fênix Negra. E nos filmes, o papel de manipulação, a pessoa por trás em querer que os poderes da Fênix Negra se exaltem, vai ser interpretada pela personagem da Jessica Chastain. Talvez
ela venha pra representar uma pessoa, pra representar toda a treta que é nos quadrinhos, um monte de gente, nomes complicados e raças alienígenas que tentam controlar a Jean Grey, por várias cenas no trailer, incluindo uma cena que parece um funeral. Desculpa, tem gente de roupa social, toda de preto, tá chovendo, tem guarda-chuva e algo que realmente parece um túmulo, alguém morreu. E se for pra apostar em alguém, eu acho que foi a Mística, por dois motivos. Uma, porque você tinha que matar alguém, né? Aquelas coisas de precisamos ter consequências, a lá Vingadores, a lá Game of Thrones, tipo, coisas precisam ter consequências. E outra, porque tiveram problemas com Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence, a partir de ponto, não queria mais fazer a maquiagem da Mística. Ela acabou tomando um papel mais de líder dos X-Men, que não é dela, dos quadrinhos. Ocorreu aí uma diferença de personagem, que eu ainda tô naquele momento de eu não sei se eu completamente discordo ou concordo, tô tentando entender a relação da Mística, mas o fato dela não estar toda azul e não estar do jeito que ela é como mutante, vou dizer que me incomoda um pouquinho. Você precisa mostrar que ela matou alguém pra você realmente fazer com que os X-Men vão contra ela. É aquele negócio de tentar salvar até um ponto. Chega um momento que você acha que não dá mais pra salvar, eu acho que ela teria que ter matado alguém. E eu não acho que eles vão fazer ela matar todo mundo. Não tô achando que ela vai... Não acho que ela vai matar Magneto. Ela aparece lutando com todo mundo no trailer. Mas se eu acho que eles foram matar alguém, vai ser a Mística. E... talvez mate mais. Talvez haja uma explosão. Eu não acho que ela vai sobreviver no final. Baseado em outras adaptações da saga da Fênix Negra, inclusive a série animada, inclusive os filmes e os quadrinhos, eu não acho que ela sobrevive, mas talvez seja isso que os X-Men queiram fazer, a Fox queira fazer pra dar aquela encerrada. E aí que tá, eu não sei se eles tinham planos pra expandir isso depois, as consequências após Fênix Negra, mas todos os sonhos foram cancelados assim que a Disney foi lá, comprou a Fox, então tudo é uma surpresa daqui pra frente. Porque é um filme que é difícil agora especular o que vai acontecer daqui pra frente. Porque, né? Agora é tudo da Disney. Mas enfim, eu amo a Jean Grey, eu amo a saga da Fênix Negra e espero que seja feita bem dessa vez, que eu goste. Não precisa ser completamente fiel, mas espero que seja boa. Espero que eu me divirta, espero que me entretenha e quem sabe até me emocione, né? Já que eu sou uma pessoa chorona. No fim das contas, a Jean Grey é uma personagem muito querida pra mim. É uma personagem que tem, assim, futuros planos de querer fazer um cosplay. Eu gosto bastante dela, é uma personagem muito poderosa, ela é uma personagem muito enigmática, eu acho, porque ela tem todo esse lado, e lidar com os poderes, e será que estou no meu limite, e a saga da Fênix é uma coisa, é uma história, é um arco que eu gosto bastante, então eu espero que seja bem adaptado, e não, isso não quer dizer que você seja 100% fiel, mas algumas coisas eu acho que são importantes, que eu falei nesse vídeo, que eu acho que são mais legais, parecem estão sendo feitas dessa vez e não foram feitas antes. Então, espero pelo melhor. E é isso. E é isso que temos pro vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo e quer ver mais vídeos como esse, clica em se inscrever aqui embaixo, clica no sininho, que daí você vai ser notificado toda vez que eu postar um vídeo novo. Deixa o joinha pra ajudar o canal. E deixa aqui nos comentários se você curte os X-Men, se você assistia a série animada dublada no SBT. Se você quer ver mais coisas sobre X-Men, sobre quadrinhos, sobre séries, filmes e tudo mais, deixa tudo aqui nos comentários. E a gente se vê semana que vem.